deles. O sacramento do batismo, que ele recebera na infância, ele observava olhando para trás ao atingir a idade correta para responder a seus compromissos e reivindicar seus privilégios. Gente, nessa época os batistas eram muito raros, certo? Havia alguns batistas, mas eram poucos, muito perseguidos, e o maior dos batistas foi John Bunyan. Então, o John Geary aqui, fazendo o relato, a imensa maioria dos puritanos era... Eles batizavam crianças, bebês, né? Como era a prática de todo mundo naquela época, né? De todas as igrejas. E aí o que o Geary está dizendo aqui é que esses indivíduos, os puritanos, entendiam que aquilo que os pais deles tinham feito lá quando eles ainda eram bebês era um compromisso, era uma aliança com o Senhor que quando chegava a idade eles assumiam, né? Diante de Deus, como discípulos de Cristo. A ceia do Senhor, ele considerava parte do alimento da alma, pela qual ele trabalhava para manter o apetite. Ele a considerava como uma ordenança da mais estreita comunhão com Cristo, e, portanto, requeria preparação ainda mais precisa. Então, aqui o Geary se refere à ceia do Senhor, né? É interessante que no meio reformado, a ceia do Senhor, ela perdeu um pouco da sua importância. Em muitas igrejas, ela é realizada trimestralmente. E é um pouco estranho isso, né? Porque a ceia do Senhor é exatamente o que o Senhor disse que era para a gente fazer sempre, regularmente, toda vez que nos reuníssemos. Então é um pouco esquisito isso aí, né? Mas, mesmo que os puritanos, às vezes, alguns... tenham praticado a ceia com uma regularidade talvez menor do que a que o Novo Testamento sugere, eles tinham em alta conta a ceia e se preparavam fortemente para ela. Não só para a ceia eles se preparavam de uma maneira especial, né? Faziam aquilo que se perdeu também hoje em dia, que é aquele autoexame para ver se você está realmente na fé, para ver se você está realmente caminhando com o Senhor, para ver se a tua vida está realmente nos caminhos do Senhor. Isso eles faziam com bastante intensidade. Não somente para a ceia, mas faziam até mesmo para participarem do culto no domingo. O George Swinock era um puritano, ele escreveu num livro chamado O Chamado do Homem Cristão. Ele escreveu um pouco sobre isso, e aí ele fala de toda a preparação que o indivíduo faz no sábado à noite para encontrar com o Senhor junto com os irmãos no domingo de manhã, né? Ele fala dessa preparação. Ele dizia assim: se deixarmos nosso coração com o Senhor no sábado à noite, nós o encontraremos com o Senhor no domingo de manhã. Isso tudo se perdeu, né? Hoje o sábado à noite é exatamente... o dia da pizza, a noite da pizza, do vídeo, do cinema, do tudo que é coisa assim, né? Ninguém mais se prepara para encontrar com o Senhor no culto. Os puritanos eram diferentes. Sexto parágrafo. Ele considerava a religião como um compromisso com o dever. Que os melhores cristãos deveriam ser os melhores maridos, melhores esposas, melhores pais, melhores filhos, melhores senhores, melhores servos, melhores magistrados, melhores súditos, para que a doutrina de Deus pudesse ser adornada e não blasfemada. Aí essa coisa da doutrina de Deus ser adornada ou blasfemada pelo meu comportamento, é uma referência lá àqueles textos, até o Newton falou recentemente disso aqui, quando ele falou de Tito 2, né? Então, Tito 2, 5... 1 Timóteo 6,1, quando fala dos servos, né? Tito 2,10, são todas referências a isso, né? O meu comportamento, nos meus relacionamentos, adornam a doutrina do Senhor ou blasfemam contra a doutrina do Senhor. Então, eles eram extremamente cuidadosos em todos os seus relacionamentos. E relacionamento aqui, hoje em dia a gente entende relacionamento como uma coisa muito emocional, né? Ganhou assim, uma carga emocional muito forte. Relacionamento aqui é num sentido mais amplo, né? Uma relação de compra e venda que eu faço com alguém,
né? O meu atendimento no meu trabalho a uma pessoa que me procura, qualquer tipo de interação que eu tenho com outras pessoas dentro da sociedade, isso é um relacionamento. E ele considerava, e os puritanos sempre consideravam isso, que o cristão, ele, pela fé que ele tem, pelo que o Senhor já trabalhou nele, pelo que ele aprendeu na palavra, ele é sim o melhor pai, o melhor marido, a melhor esposa, o melhor filho, o melhor chefe, o melhor funcionário, por causa da transformação de vida que o Evangelho traz para ele. Isso tudo nós vamos aprofundar mais para frente. Mas isso aqui já é aquela referência, né? Que o bom marido é o bom cristão, que o bom filho é o bom cristão. Isso é, para eles era ponto pacífico. Adiante. Sua família, ele se esforçava por tornar uma igreja, tanto em relação a pessoas como a práticas, e não admitia ninguém nela a não ser que fosse temente a Deus. Também se esforçava para que aqueles que fossem nascidos nela pudessem nascer de novo para Deus. Então, o velho puritano, que é quem está sendo descrito aqui, ele se preocupava em, na hora de contratar servos, todo mundo tinha servos naquela época, né? A pobreza que havia na Inglaterra era muito grande, então era muito fácil você contratar alguém para te ajudar, né? Então sempre tinha pessoas ali de fora da família que participavam ali da vida familiar, e aí é isso que o Geary está falando aqui, preocupação em que essas pessoas fossem pessoas tementes a Deus. E ali a preocupação em, naquilo que o homem é capaz de fazer, a preocupação em levar cada pessoa que nasce dentro da casa dele a nascer de novo para o Senhor. Fazer tudo o que estiver ao alcance humano para que isso aconteça, né? Então, toda aquela instrução que havia, a preocupação do pai puritano em conduzir seus filhos pelos caminhos do Senhor. Ele era um homem de coração misericordioso, não somente em consideração ao seu próprio pecado, mas com a miséria alheia, não considerando a misericórdia como algo arbitrário, mas um dever necessário, em que, da mesma forma que ele orava por sabedoria e direção, ele também buscava alegria e generosidade para agir. Então, assim, o puritano, ele é um indivíduo de um coração grande. Ele ajudava as pessoas, ele era extremamente generoso, havia um compromisso entre eles de generosidade. Quem tinha, sempre tinha que estender a mão para quem não tinha, certo? Esse era sempre um, isso nós vamos ver em mais detalhes depois, quando a gente falar da ação social puritana. Mas havia essa generosidade e também essa misericórdia, né? Porque nós, por exemplo, como é que nós somos como seres humanos? Nós perdoamos com extrema facilidade todos aqueles nossos defeitos, aqueles nossos pecados, a gente acha que não são tão graves, mas o do outro é gravíssimo. O puritano não é assim. Ele sabe que ele precisa crescer, ele sabe que ele é um pecador, mas ele entende que o outro está nessa mesma condição. E, portanto, ele é um indivíduo cheio de misericórdia, que procura ajudar. Você vê isso também quando você lê o Peregrino. Né? Aquela parceria daqueles irmãos caminhando rumo à cidade celestial e um sustentando o outro nas quedas, nas dificuldades, nos tropeços inerentes da caminhada. Vamos adiante. Nono parágrafo. Nas suas vestimentas ele evitava opulência e vaidade, nunca excedendo seu grau de civilidade, nem recusando o que era apropriado ao cristianismo, desejando em todas as coisas expressar seriedade. Aqui vamos tomar cuidado para a gente não entender mal, tá? Uma vez o Dr. Lloyd-Jones disse que o cristão sempre é alguém sério. Isso não significa, e os puritanos é a mesma coisa, eles expressavam seriedade. Isso não significa que eles não soltam uma piadinha de vez em quando, isso não significa que eles não dão boas gargalhadas. O contraste aí entre seriedade, o contraste que nós temos que fazer da seriedade, o oposto dessa seriedade que fala aí, seria a frivolidade, seria a leviandade em relação à vida, né? Isso esses indivíduos não têm, e cristão nenhum deveria ter, né? Porque nós não estamos aqui a passeio, né? Nós fomos criados para a glória de Deus, cada um de nós.
E, portanto, existe uma certa seriedade em relação a isso, né? Que nada tem a ver com a tristeza ou depressão, nada disso, certo? Seriedade é diferente. É olhar para a vida com todo o peso que a vida tem. O puritano, ele era um indivíduo que tinha uma visão de dois mundos. Ao mesmo tempo que ele via o mundo em que ele está aqui, que ele considerava muito importante, ele, ao mesmo tempo, tinha um olho na cidade celestial, que era para onde ele estava caminhando. Sempre. Certo? Então, isso é uma coisa importante também. Vamos passar aqui, né, que eu não estou passando. Relacionamentos. Ah, ali eu coloquei uma coisa interessante, né? Que é uma frase do J.I. Packer, que ele diz assim: em toda a sua vida ele queria colocar a marca santidade ao Senhor. Essa é uma referência lá a Êxodo 28 e Êxodo 39, que era o que era gravado naquela chapinha de ouro que ia na testa do sacerdote Arão, né? Ou do sacerdote em geral, né? Mas Arão foi o primeiro. Na época ali era o Senhor estava ensinando como era para fazer. Então era gravado isso: santidade ao Senhor. Então isso o puritano tinha em vista. Toda a vida dele e a vida de todas as pessoas que estavam em volta dele. E quando eu estava estudando isso, lembrei muito de uma coisa que o Newton enfatizou aqui algumas vezes, que eu acho muito importante, e o puritano tinha isso, que é aquela coisa: a minha preocupação, a preocupação do puritano, não é glorificar a Deus com a minha vida, mas a minha preocupação é em que Deus seja glorificado. Não é suficiente que seja só com a minha vida, é claro que está implícito. Mas eu quero que Deus seja glorificado em todas as frentes humanas, porque o Senhor é rei sobre este universo que é dele. Certo? O puritano pensava assim. Então ele investia nas outras pessoas, ele discipulava, ele procurava ajudar aqueles que estavam tropeçando. Tudo isso nós vamos ver depois com mais detalhes. Vamos terminar nossa leitura aqui. Lá no meio do penúltimo parágrafo. Toda a sua vida ele a tinha como uma guerra em que Cristo era seu capitão. Suas armas, oração e lágrimas. A cruz, seu estandarte. E seu lema, vincit qui patitur. Quem sofre, conquista. Gente, os puritanos leram Efésios 6 e não esqueceram do que estava escrito ali. Armadura de Deus. Eram verdadeiros guerreiros do Senhor. Todos eles eram guerreiros. Eles lutavam por justiça e santidade em todas as esferas da Inglaterra, durante toda a sua caminhada. Foram grandes guerreiros, sofreram uma barbaridade e perderam todas as batalhas em que lutaram, no curto prazo. Todas elas eles perderam. No curto prazo. No longo prazo, entretanto, eles venceram. Porque o exemplo deles deixou marcas na igreja que nunca mais se apagaram. Para toda a igreja do Senhor. E os cristãos que os conheceram ao longo dos tempos, depois que eles pisaram na terra, foram profundamente impactados e influenciados por eles. Agora nós vamos ver, no contexto histórico, que é o que nós vamos ver para hoje ainda, nós vamos ver que eles, cada batalha que eles lutaram, eles perderam. E perderam pagando preços caros. Mas quem sofre, conquista. Esse era o lema deles. Esse foi o triunfo final deles e eles são heróis da fé hoje. Só o último parágrafo aí,
que é o, na verdade, na versão do Packer não tem, mas eu quis colocar porque eu achei muito, muito interessante como o John Geary terminou essa descrição. Ele era imutável em todo o tempo, de forma que aqueles que, no meio de muitas opiniões, perderam a visão da verdadeira religião, podiam retornar a ele e encontrá-la novamente. Esse é o espírito, gente. Se nós, no meio dessa confusão que a gente está aí hoje, se nós perdemos de vista o que é a verdadeira religião, o que é o verdadeiro cristianismo, então nós podemos retornar ao bom e velho puritano e ver nele o que é o verdadeiro cristianismo. Certo? Essa é a ideia. Ok. Nós vamos agora... Boa parte dessas coisas que a gente viu nesse panorama geral, que vocês tiveram mais ou menos uma ideia de quem é esse sujeito, nós vamos aprofundar depois, né? Nas nossas próximas reuniões. Mas agora, nós vamos... Ah, tá. Antes de falar do contexto histórico, vamos só rapidamente ver o que é que nós podemos aprender com eles. O Dr. J.I. Packer resume numa palavra o que nós podemos aprender com eles, com os puritanos. Maturidade. E aí tem uma frase dele aí, ó. A maturidade é uma composição de sabedoria, boa vontade, maleabilidade e criatividade. Os puritanos exemplificavam a maturidade, nós não. Um líder bem viajado, um americano nativo, declarou que o protestantismo norte-americano, e o nosso, na verdade, é uma cópia, né? O protestantismo brasileiro é uma cópia do americano, né? O protestantismo norte-americano, centrado no homem, manipulativo, orientado pelo sucesso, autoindulgente e sentimental como é, patentemente, mede 5 mil quilômetros de largura e 1 centímetro de profundidade. Somos anões espirituais. Os puritanos, em contraste, como um corpo, eram gigantes. Eram grandes almas servindo a um grande Deus. Por isso nós podemos aprender, e muito, com eles. É interessante, né? Pegando o Dr. J.I. Packer, né, quando ele foi escrever sobre os puritanos, ele escreveu este livro, Entre os Gigantes de Deus. E ele começa falando da sequoia, né, a maior árvore que existe, certo? É o exemplo que ele usa. E quando ele foi escrever um livro sobre nós, sobre o crente moderno, aí ele escreveu esse aqui, ó, Religião, Vida Mansa. É o mesmo autor, certo? Aí vocês podem fazer a ideia do contraste, né? Já deu para ter uma ideia. Ok. Então, o que nós podemos aprender... Aí, ó, as sequoias, né? Essa aqui é a maior árvore do mundo, viva, né? Ela tem 1.500 metros cúbicos de madeira. Um metro cúbico é uma caixa d'água, né? Imagina 1.500... Aquelas caixas d'água de 1.000 litros. Imagina 1.500 caixas d'água dessa, é o que tem de madeira aí nessa árvore. Aqui embaixo tem pessoas, ó. Ele tem, eu acho que, eu não sei se é 80 metros ou 90 metros de altura, certo? A maior árvore em altura tem mais de 100 metros, as sequoias, né? Só mostrando aí para vocês, por isso que lá naquele cartazinho que eu fiz, que eu mandei para vocês no e-mail, né, tem umas árvores assim, aquilo ali são as sequoias, tá? Elas só existem lá na Califórnia, nos Estados Unidos, né? É o único lugar em que você encontra essas árvores aí. Opa! Dr. J.I. Packer, eu não vou entrar em detalhes aí, na verdade, conforme a gente vai estudando, a gente vai ver naturalmente o que nós podemos aprender com eles, certo? Porque nós vamos aprender ao longo do processo, ao longo do caminho. Mas, só para a gente ter assim uma primeira visão, esses aí são os itens que o Dr. Packer cita no prefácio do Santos no Mundo, que é o livro do Leland Ryken. Ah, interessante, o livro do Leland Ryken, o próprio Packer fala que é um livro calcado nas informações extraídas por aqueles quatro historiadores. Então, na verdade, o Leland Ryken, que daí é um cristão, pegou aquele material todo que os caras tinham extraído das fontes e aí fez a interpretação cristã, que nós vamos ver muita coisa aqui juntos, né? Quem já leu Santos no Mundo vai ver que muita coisa que eu vou trazer aqui vem de lá, né? Mas aqui, ó, tem coisas aqui que são fora de série. A integração da vida diária. Como a nossa vida é fragmentada. É absurdo. Tudo é separado. A vida deles não. A vida deles é um bloco.
A vida deles é uma coisa só. Eles são sempre a mesma pessoa e eles estão sempre agindo da mesma maneira em todos os lugares o tempo inteiro. Isso é fantástico. Tudo está integrado. Eles não esquecem da igreja quando estão no trabalho, não esquecem da família quando estão na igreja. Tudo está junto, tudo é uma coisa integrada. Isso é impressionante e é uma coisa que você vê na vida deles. A qualidade da experiência espiritual deles é fora de série. Isso nós vamos ver um pouco da espiritualidade puritana, né? Nós já vimos aí o Gary falando do tempo que eles passavam em oração. Não é brincadeira. E o que eles conheciam a palavra, então, fora de série, né? Paixão pela ação eficaz. Esses indivíduos são indivíduos de ação. Não são indivíduos meditativos que ficam ali contemplando o universo, ou refugiados em torres de marfim, estudando livros e coisa desse tipo. Não, eles estudam livros sim, mas daí eles vão à luta. Esses indivíduos aí, os puritanos, a gente acaba enfatizando muito os nomes daqueles que foram pastores, que foram pregadores, que foram escritores principalmente, né? Mas, na verdade, esses não são os puritanos. Esses são os pregadores puritanos. Os puritanos são comerciantes, são magistrados, são fazendeiros, são indivíduos comuns. Só que eles estão inseridos na sociedade, eles se misturam na sociedade, eles influenciam a sociedade como um todo. Eles são homens de ação. Programa para a estabilidade da família, né? Como o nosso tempo precisa disso, né? A maneira como eles encaravam a família é fora de série. É uma maneira bíblica de ver toda a família de uma maneira integrada, né? A nossa maneira de ver, ela é totalmente fragmentada. O senso de valor humano, eles viam em cada pessoa, em cada ser humano, a imagem de Deus. E, portanto, aquela pessoa, fosse quem fosse, tinha que ser acolhida nas suas deficiências, nas suas dificuldades, e tinha que ser transformada pelo Evangelho para a glória de Deus. E o ideal de renovação da igreja. Isso eles tiveram sempre, né? Eles lutaram sempre para que a igreja fosse a igreja do Novo Testamento e não a igreja das tradições, né? Essa é a grande marca deles e nós vamos ver isso. E pagaram muito caro por isso. Contexto histórico, vamos lá. Temos pouco tempo aí, temos que passar meio voando. Quem não gosta de história vai odiar esse momento, mas eu acho que é muito importante. Nós vamos falar de 7 reis, 2 rainhas e 1 lorde protetor, certo? Vamos lá. Não é tão... É interessante. Bom, a reforma na Inglaterra começou com esse sujeito aí, Henrique VIII. Esse foi aquele sujeito que teve 6 esposas, né? Duas ele matou, duas ele se divorciou e duas morreram de morte natural, né? Na verdade, a reforma na Inglaterra era uma reforma de meio caminho. E isso foi fundamental, o plano de Deus, né? É o mal que acaba gerando uma coisa boa. Os puritanos só surgiram porque a reforma na Inglaterra foi uma reforma de Araque. Certo? Porque ela foi uma reforma assim. Esse sujeito aí, Henrique VIII, ele foi inclusive homenageado pelo Papa, porque ele escreveu um tratado contra Martinho Lutero, em que ele descascava a lenha em cima de Lutero e tal. E aí o Papa deu um título lá para ele bonito e tal, que não interessa a gente ficar entrando muito nesse detalhe. Mas em 1536, ele, junto com o parlamento, eles se separam da igreja de Roma e criam uma igreja... Na verdade, ficou a mesma igreja que já existia, só que agora o cabeça da igreja não é mais o Papa lá em Roma, mas é o próprio Henrique VIII. E por que ele fez isso? Porque ele queria se divorciar da esposa dele, que era a rainha Catarina de Aragão, que tinha sido esposa do irmão dele, Arthur. Faleceu o irmão dele, ele casou com ela. E ele não gostava dela, e ela não dava um filho para ele. E ele acabou se apaixonando por uma cortesã lá, a tal da Ana Bolena. E ele queria, então, o divórcio. O Papa, em Roma, não autorizou o divórcio. E por que não autorizou o divórcio? Porque ele é muito sério e acha que o divórcio é uma coisa que Deus não se agrada e tal. Claro que não. O Papa, em Roma, não autorizou o divórcio porque o imperador Carlos V, imperador do Santo Império Romano, poderoso, era sobrinho da Catarina de Aragão. Então o Papa não queria encrenca para o lado dele, certo? Porque ele sabia que a coisa ia complicar para o lado dele se ele mexesse nesse vespeiro aí.
Então, o que aconteceu? O Henrique VIII simplesmente, então, declarou que ele era o cabeça da igreja, e aí Henrique VIII autorizou Henrique VIII a se divorciar. Certo? Essa foi, né? Essa aí foi a solução. Então, é uma reforma de mera conveniência. Henrique VIII morreu acreditando em tudo que o catolicismo romano prega. Tá? Não vamos nos iludir. Ele não queria reforma coisa nenhuma na doutrina e nem nos padrões de adoração. Esse sujeito que eu pus ali embaixo, ó, é o Thomas Cranmer. Esse aqui, sim, esse era um protestante. E ele ficou esperando para ver se o rei Henrique VIII fazia reformas e tal. Só que o Henrique VIII não queria nada disso, ele não queria reforma nenhuma. E só que quando o Henrique VIII morreu... Aí, vamos, olha, a dinastia Tudor, tá? A dinastia Tudor começa com o pai do Henrique VIII, que era o Henrique VII. É a família Tudor, membros da família Tudor, na realeza britânica. Henrique VIII reinou durante 38 anos, tá lá, reinado longo, tá? 38 anos é bastante coisa. Aí ele morreu, o filho dele assumiu, Eduardo VI, e aí houve esperança para os reformadores na Inglaterra. Houve esperança para os primeiros puritanos, de que agora sim a igreja ia ter uma reforma de verdade. Por quê? Porque, como Eduardo VI era uma criança, então o arcebispo Cranmer, por exemplo, aquele que eu mostrei para vocês antes, ganhou muita força. E aí, realmente, reformas começaram a acontecer. Os 39 artigos da Igreja Anglicana, escritos por Cranmer, principalmente, foram publicados, o livro de oração comum, começou a haver algumas reformas, um certo afastamento daquela religião de Roma. O problema é que Eduardo morre aos 16 anos. Certo? Para desespero dos puritanos, daqueles primeiros puritanos. Os puritanos de primeira geração, certo? Que são os que vivem aí nessa época. Isso em 1553. E aí sobe ao trono uma figura terrível. A irmã do Eduardo VI, irmã mais velha, tá? O Eduardo VI, na verdade, era o terceiro filho do Henrique VIII. Com a quarta esposa, se não me engano. Só que, como ele era homem, ele é que assumiu o trono, ele tinha preferência. Quando ele morreu, não tinha mais filhos homens, então a filha mais velha, Maria, assumiu o trono. E essa Maria, Maria I, entrou para a história como Maria a Sanguinária, Bloody Mary, né? Porque essa rainha, ela queria trazer a igreja da Inglaterra de volta para Roma, de volta para o controle do Papa, porque ela era uma católica romana. A estratégia que ela achou para isso foi demonstrar força. Aí ela pegou todos aqueles sujeitos que eram protestantes e começou a queimá-los. Queimar mesmo, na estaca, certo? 330 protestantes, líderes protestantes, foram queimados na estaca por heresia. Qual era a heresia? Crer na justificação pela fé somente e ser contra a missa. Né? O que é a missa? A missa não é um culto, tá, gente? A missa é o local em que ocorre a transubstanciação, em que o pão vira o corpo de Cristo e o vinho vira o sangue de Cristo, certo? Todo o resto é perfumaria, né? Então, no catolicismo romano, o importante é aquilo ali. O resto é perfumaria, o resto é só para fazer, para passar tempo, né? Então, ou seja, todos nós aqui seríamos queimados pela Rainha Maria, ou então nós correríamos para dentro de um navio e fugiríamos para o continente. Quando fala aqui continente, é sempre o continente europeu, porque ali a Inglaterra, as ilhas britânicas são ilhas. Então, quando você fala continente ali, é que eles vêm para cá, geralmente para a Holanda, né? Holanda recebeu refugiados diversas vezes. 800 fugiram para o continente. Eu não tenho tempo para entrar em detalhes aqui, mas tem histórias fantásticas aí. O que a Rainha Maria conseguiu com isso, com o que ela fez, não foi trazer a igreja de volta ao catolicismo romano, mas sim matar para sempre qualquer chance de um inglês ser católico romano. Ainda hoje, o catolicismo romano é uma religiãozinha pequenininha, michuruca, né, na Inglaterra.
Só voltou a ser legal, aceito pelo governo, no início do século XIX. Né? Tal o ódio que havia ao catolicismo romano. Né? Na verdade, um puritano, um daqueles primeiros puritanos, John Fox, escreveu o Livro dos Mártires, em que ele conta todas as barbaridades que essa Maria I fez aí. Inclusive o próprio Thomas Cranmer foi queimado também. Né? E nesse livro, Livro dos Mártires, que aqui é só um resumo, né? Na verdade esse livro tinha mais de 1000 páginas, e tinha ilustrações e coisas. O efeito desse livro sobre o povo inglês é que nunca mais os ingleses aceitariam o catolicismo romano em território inglês. Esse era o sentimento. Né? Então, foi um tiro que saiu pela culatra. E outra coisa, quando esses 800 fugiram, eles foram falar com Bullinger, eles foram falar com Zwinglio, eles foram entrar em contato com os reformadores, eles encontraram com Calvino, eles foram para a Academia de Genebra, eles aprenderam o que era a reforma. 800 homens, todos preparados, todos estudando, todos conhecendo a palavra. Ali, na verdade, ela acabou semeando o surgimento do puritanismo com toda a sua força. Né? Esses puritanos que a gente fala, gente, eles eram indivíduos extremamente capazes, extremamente inteligentes. Nessa época, você era formado em apenas 2 universidades havia disponíveis na Inglaterra, Oxford e Cambridge, certo? Então, esses caras iam e estudavam lá, e é impressionante quando você vê o indivíduo, vou lá estudar teologia. Não, você não vai estudar teologia, você vai estudar tudo. Você vê a Academia de Genebra, você vai ver o currículo da Academia de Genebra, os caras estudavam matemática. Matemática, mas matemática mesmo. Porque é aquela ideia, né, de que o indivíduo ele só se torna capaz na medida em que ele exige da mente dele. Né? Então, esses caras eram fora de série. E aí você tem um exército desse tipo, de 800, mais ou menos, coisa complica. Bom, vamos tentar correr um pouco mais, senão eu não termino hoje. Então, ali, ó, continuou os Tudors, né? Agora vem com a Rainha Maria, felizmente ela só ficou 5 anos no poder porque ela morreu, né? Vai ver que tem um monte de gente orando para ela morrer, e ela morreu mesmo. E aí assumiu a irmã do meio. Assumiu a irmã do meio, né, entre a Maria e o Eduardo, que era filha da Ana Bolena. E essa é uma rainha importantíssima na história da Inglaterra, que é a rainha Isabel I, ou Elizabeth I. Na verdade, assim, a história, a gente sempre traduz os nomes, né? Então, você vai olhar num livro de história, ela é Isabel I. Mas como todo mundo chama hoje a rainha Elizabeth de Elizabeth II, né? Então, vamos usar Elizabeth I, que essa aí é a primeira. Essa que está agora no poder é a segunda, certo? Quando ela assumiu, e olha só, esse é um dos maiores reinados da história da Inglaterra, são 45 anos, certo? Ela assumiu em 1558 E aí não havia clima nenhum para continuar o catolicismo. Né? O sangue de cidadãos ingleses sendo derramado no chão pesou muito. Então havia um clima para que o protestantismo voltasse. Né? E aí foi restaurado lá os 39 artigos, o livro de oração comum, aquela coisa toda da Igreja Anglicana, né? Numa linha doutrinária bem mais reformada. Só que a própria Isabel não se importava muito, não. Para ela, tanto faz. Para ela, tanto faz. O importante é ter estabilidade política. Certo? Gente, quando a gente lê história assim, a gente vê a complexidade da política. Né? E aí eu vejo nós aqui, né, no Brasil, tudo é tratado assim, de uma maneira muito pueril, assim, tipo conversa de bar. Assim. Política é um negócio extremamente complexo. Sempre foi e sempre será. Né? E essa Isabel ela era boa politicamente. E ela, na verdade, então, estabeleceu de uma maneira firme, forte, a Igreja da Inglaterra numa federação de 10 mil paróquias espalhadas pelo país. Só que os puritanos, que esperavam transformações maiores e tal, não viram essas transformações. E tudo que eles pediam para a rainha e para os seus bispos era negado. Nada era aceito.
E esses sujeitos começaram a ser chamados nessa época, antes eu falei para vocês ali do Richard Baxter e do Thomas Fuller, que dão o testemunho de que o nome puritano começou a ser usado em 1564. Portanto, está aqui dentro, né? Então, nessa época, os puritanos começaram a ser chamados efetivamente de puritanos. É aqueles que eram os puros, aqueles que queriam uma igreja pura, né? A maioria das pessoas não queria igreja pura coisa nenhuma, está bom assim, dane-se, está bom demais, né? Mas eles não, eles queriam uma igreja a mais pura possível. E o puro o que significa? Mais próximo do Novo Testamento possível. Aí, eu não posso entrar em detalhe, porque eu não tenho tempo, mas tem uns acontecimentos importantes, como, por exemplo, as palestras do Thomas Cartwright, professor de Cambridge, palestras que ele fez em Atos, os primeiros capítulos de Atos. E aquilo foi uma pedrada no modelo de igreja que tinha na igreja da Inglaterra, né? Ali ele defendeu um modelo diferente, sem bispos, né? E aquilo ali foi uma coisa que... É aquela coisa, os puritanos, eles se compuseram principalmente de estudantes, principalmente de Cambridge. Lá em Cambridge tinha uma hospedagem chamada White Horse, o cavalo branco. Lá eles se reuniam, os estudantes se reuniam para saber o que vinha do continente, né? De Lutero, de Calvino, de Zwinglio, né? E lá eles então tramavam, vamos dizer assim, né? O que tinha que acontecer para que a igreja fosse realmente uma igreja como a do Novo Testamento. E ali então era um celeiro da formação de puritanos. Ali com a Isabel I, Elizabeth I, acaba a dinastia Tudor, porque ela não se casou, não teve filhos. Então termina por ali. E aí, os puritanos se enchem de esperança. Nós vamos só ver isso aqui, ó. Aqui, ó. Nessa época, 45 anos, tá? Um monte de coisa aconteceu, não tenho como entrar aí em detalhes, né? Mas aquelas cerimônias que eu falei lá no início, elas se tornaram obrigatórias por lei. E os puritanos não queriam fazer nada daquilo no culto, porque o Senhor não disse para fazer nada daquilo no culto. E aí começou a ter problemas, eles começaram a ser perseguidos, né? Uma coisa que incomodava demais eles também era a ausência de pregadores nos púlpitos da Inglaterra. E eles pediam mais pregadores, né? Só que a última coisa que uma rainha como aquela quer é pregadores enchendo a cabeça das pessoas, sabe? Deixa as pessoas na ignorância, que é o ideal, né? Para quem quer o poder. Aí tem essa frase aí, ó: santidade ao Senhor em toda a vida humana, e nada menos que isso é o que Deus espera de seu povo. Eles acreditavam nisso, certo? E trabalhavam por isso. Eram verdadeiros guerreiros. Vamos tentar correr um pouquinho. Opa! Aqui começa a dinastia Stuart. É uma outra família. A família Stuart assume o reinado na Inglaterra, e aqui surge o que nós hoje conhecemos como Reino Unido. Porque, na verdade, quem vem assumir o trono no lugar da Elizabeth I é o rei Tiago IV da Escócia. Porque na linha sucessória ele era o indivíduo que tinha que assumir ali. E aí ele se tornou Tiago I da Inglaterra. Tiago é James, tá? Eu não sei por que Tiago é James, nunca entendi isso aí, né? E aí quando vai em latim, daí é Jacobus. Então é o caos. O nome mais... Alguém aqui é Tiago, não? É o nome mais complicado que tem para traduzir é Tiago, porque ele muda completamente de uma língua para outra, né? Não tem semelhança nenhuma. Mas então esse rei aí, ele encheu de esperança os puritanos. Por quê? Porque ele vinha da Escócia. A Escócia é um país que, lá na década de 1560, John Knox tinha reformado aquele país completamente e tinha inserido lá o presbiterianismo. Então eles se encheram de esperança, porque vinha um rei criado no presbiterianismo. E agora então a Inglaterra ia ter um novo modelo de igreja, novas ênfases, com a influência tremenda de John Knox, reformador excepcional escocês. Só que não era nada disso. O Tiago não via a hora de ter uma oportunidade como essa de se livrar daqueles malditos presbiterianos, né? E agora então ele podia vir para Londres, né? E
podia se livrar de um país em que pregadores da palavra criticam o que o rei faz ou deixa de fazer. Né? Isso para ele era insuportável. Então ele vem para lá e ele é um ferrenho inimigo dos puritanos, ao contrário do que eles esperavam. Em 1604, nessa conferência do Tribunal de Hampton, o rei ameaçou os puritanos, uma comissão de puritanos que foram procurá-lo, ele ameaçou dizendo para eles: ou vocês se conformam ao que a igreja é, do jeito que ela é, ou então eu vou expulsar vocês da terra, ou coisa pior. Foi isso que ele disse. E aí, poxa, ele tinha acabado de assumir 1603. 1604 foi essa conferência com o rei. E ele pega e dá uma pedrada dessa neles. Né? Então, e depois, nessa época aí também, não vou entrar em detalhe, mas tinha o grande inimigo dos puritanos, o arcebispo da Cantuária, arcebispo William Laud, né? Que encheu de arminianos em todas as paróquias, só por raiva dos puritanos. Botou arminiano para todo lado, ele botava os arminianos para dentro mesmo. Impressionante o que ele fez ali, só para persegui-los. Também foi o próprio que lançou o tal que eu falei para vocês antes, o Book of Sports. Né? Nessa época, por causa da perseguição e da impossibilidade de servir ao Senhor como o Senhor quer, muitos desistiram, fugiram, foram embora. O pastor John Robinson levou um grupo grande com ele para a Holanda, e da Holanda eles partiram então em 1620 para fundar na Baía de Massachusetts, nos Estados Unidos. Na época não era Estados Unidos, na época não era nada, né? Era o Novo Mundo. Eles fundaram então a colônia de peregrinos de Plymouth. E ali começa a história desse grande país, depois seria um grande país, né? Que é hoje. Esse James era um indivíduo que tinha uma certa... ele tinha certos dotes de erudição. Então ele escreveu um livro chamado Basilicon Dorum, né? O Dom dos Reis. O dom que Deus deu aos reis. Qual é o dom que Deus deu aos reis? Deus deu, conforme a palavra, segundo ele, que os reis podiam fazer o que bem entendessem com os seus súditos. Certo? Isso foi o que ele defendeu nesse livro, né? Para vocês verem o tipo de sujeito, né? A única coisa que esse cara aí concedeu aos puritanos foi que eles fizessem uma nova tradução da Bíblia. E essa Bíblia aqui, a Bíblia King James, talvez vocês já ouviram falar, né? King James é esse cara aí, né? Na Inglaterra, ninguém chama de King James, porque ninguém quer homenagear esse cara, né? Vou chamar uma Bíblia com o nome do cara? Esse cara não merece nada. Lá eles chamam de versão autorizada. Versão autorizada, né? Porque ela foi autorizada pelo rei. Só isso. Na verdade, por que o James permitiu isso? Porque ele era bonzinho e quis fazer uma concessão para os puritanos? Não, de jeito nenhum. Ele queria que eles largassem a Bíblia de Genebra. A Bíblia de Genebra, que tem toda uma história, a Bíblia de Genebra é fantástica, né? Tudo isso aí eu não vou poder contar para vocês, tá? A Bíblia de... A Bíblia de Genebra ela se baseou na tradução do William Tyndale, vários pedaços do William Tyndale. E quem acabou, na verdade, coordenando o processo, ela é a Bíblia de Genebra, porque ela foi feita por ingleses em Genebra. E o William Whittingham foi o indivíduo que tocou isso para frente. Esse William Whittingham, personagem fora de série também, ele acabou se casando com a esposa, ele acabou se casando com a irmã do Calvino, né? Era um indivíduo muito próximo ali de Calvino e tal, e ele coordenou a Bíblia de Genebra. E o James odiava a Bíblia de Genebra porque ela é uma Bíblia anotada, é uma Bíblia com anotações. Anotações fortemente reformadas, fortemente calvinistas, e aquilo dava um verdadeiro pavor no James e no William Laud, né? O seu arcebispo, chefe, né? Assessor aí do mal. E aí, o que aconteceu? A dinastia Stuart, vamos passar um pouco mais rápido aqui. O filho do Tiago morre. O filho do Tiago, o Carlos I,
assume, então, como rei, e segue à risca os conselhos do pai daquele livro que eu falei para vocês, do Basílio Condon. Agora ele entendeu. O rei tem que fazer e acontecer. E esse parlamento, que eu tenho que ficar, o que eu quero fazer, eu tenho que ficar passando pelo parlamento, isso é uma barbaridade, um absurdo. Era assim que o Carlos se sentia. Então ele, na verdade, começou a querer baixar leis em que ele ia se tornando cada vez mais o senhor absoluto do país, né? E isso foi piorando, até o momento em que o parlamento disse, não, nós não vamos aprovar isso aqui. Aí o rei falou, não, vocês vão aprovar sim. E aí surgiu aquela situação de impasse. Até que o rei, então, monta um exército e declara guerra contra o parlamento. Em 1640, certo? É uma guerra civil, uma guerra dentro do próprio país. As tropas do rei contra as tropas do parlamento. O parlamento montou também o seu exército. E aí houve guerra. A guerra culminou, para resumir, um monte de coisa aconteceu, mas para resumir, o Carlos I acabou perdendo essa guerra e ele foi decapitado por alta traição ao povo inglês, certo? Foi então decapitado em 1649. Aí houve um vácuo de poder, depois disso. Né, a guerra civil aí, houve um vácuo de poder até 1653. E aqui interessante, não vou entrar em detalhes, mas nessa época o parlamento convocou a Assembleia de Westminster. Certo? Que nós vamos falar mais para frente. Importantíssima a Assembleia de Westminster. Convocada pelo parlamento. O rei aqui é inimigo, o rei não tem nada com isso. Certo? E aí, foi a única época na história da Inglaterra que a Inglaterra foi uma república. Oliver Cromwell, que é aquele da festa do músico, ali que o Rafa gostou, Oliver Cromwell foi declarado Lorde Protetor. Quem era esse Oliver Cromwell? Comandante, chefe das tropas do parlamento. Né? Como sempre, e ao longo de toda a história, quem tem o controle do exército tem o controle do país, certo? Isso aí nunca mudou, nunca vai ser diferente em lugar nenhum. Quem tem o controle das tropas tem o controle do país. Então, Oliver Cromwell acabou sendo... E ele era absolutamente favorável aos puritanos, era um indivíduo que deu plena liberdade aos puritanos. Essa foi a melhor época que eles tiveram. Eles tiveram a oportunidade de... Cada grupo pôde escolher seus próprios pastores, ter o seu próprio modelo de igreja. Foi uma época fantástica. O problema é que o Cromwell não viveu muito, acabou morrendo em 1658, portanto foram só 5 anos. E aí houve um vácuo de poder de novo. O filho dele, tentaram colocar o filho dele para substituí-lo, mas o filho não tinha os dons necessários, não era um líder, não foi capaz. E aí o general George Monk, que era um dos generais do próprio Oliver Cromwell, viu que havia um impasse, que havia uma dificuldade, e esse cara aí é aquela coisa, não tinha concordado muito com aquela coisa de tirar o rei e decapitar o rei. E na época, vários presbiterianos, entre aspas, foram tirados do parlamento, porque eles eram contra decapitar o rei, e o George Monk, pela força, forçou que esses indivíduos todos voltassem ao parlamento. Como esses indivíduos, eles eram, já davam sinais de que eram favoráveis à realeza, ao rei, à dinastia lá dos Stuart, o que eles fizeram? Trouxeram o rei de volta. O rei estava no continente. O rei, na verdade, era o príncipe herdeiro, vamos dizer assim, né? O filho do Carlos I, Carlos II, foi trazido de volta. E o Lloyd-Jones, naquele livro Os Puritanos, Suas Origens e Sucessores, defende que a culpa de ter trazido o rei de volta foi dos presbiterianos, e foi mesmo, daqueles presbiterianos especificamente, não de todos, né? Então esse aí é o Carlos II. E aí aqui é aquela época em que um golpe fatal foi dado sobre os puritanos. Em 1660, quando ele assumiu, ele exigiu que todos se conformassem ao modelo de bispos, modelo episcopal. Como o James I já tinha dito, sem bispos, sem rei. Reis gostam de bispos. Eles colocam
indivíduos que são meros políticos para controlar as paróquias, certo? E aí, em 1662, houve esse ato de uniformidade, em que foi exigido que todos os pastores que estavam atuando nas paróquias, que todos eles jurassem fidelidade ao rei, assinassem lá um juramento de que eles nunca mais se voltariam contra o rei, porque por causa daquela coisa que o rei é o representante de Deus na terra, ou alguma coisa assim, e tal, e que todos eles aceitariam seguir todas as regras do livro de oração comum, com todas aquelas cerimônias e tal, tudo isso aí a consciência puritana não permitia. Não assinaram coisa nenhuma, e aí houve a grande expulsão, que não foi expulsão coisa nenhuma. Né? Na verdade, os caras é que não aceitaram, os puritanos. Mais de 2 mil pastores puritanos, segundo J.I. Packer, os melhores 2 mil, deixaram as suas funções, passaram a ser pessoas comuns, inclusive com as suas famílias passando necessidade, porque os indivíduos não tinham uma outra profissão, tiveram que trabalhar de qualquer jeito, aí, em qualquer serviço. Né? Mas é a consciência puritana. Eu não faço de jeito nenhum o que eu não devo fazer, o que o Senhor não quer que eu faça. Então, esses caras aí saíram, e isso aí é a grande expulsão. É uma coisa que vai, na verdade, acabar com o puritanismo, esse momento aí, certo? Porque aí surgem outros problemas, né? Ninguém mais pode lecionar em Oxford e em Cambridge se não assinar. Ninguém mais pode ser aluno em Oxford ou em Cambridge se não assinar. E, a não ser que minta, né? Isso os puritanos jamais estão preparados para fazer. Né? Mentir para daí entrar lá. Então, foi isso que aconteceu. Para encerrar, sei que já estourei o tempo, sempre estouro, né? É muito importante falar disso aqui. Em 1662, então, houve a grande expulsão. Só que, assim, muitos desses puritanos ficaram esperando, porque, com certeza, haveria novas legislações, né? A coisa ganharia, algum equilíbrio viria com o tempo e tal. Só que aí, em 1665, veio a grande praga. E aí, dezenas de milhares de pessoas morriam, assim, aos borbotões, assim, na cidade de Londres. E tem um famoso dizer da época, né, que os políticos, os médicos e os pastores foram os primeiros a sair. Certo? Os pastores que estavam ali na época, que são aqueles que assinaram ali, né, não são puritanos, nenhum deles. Esses indivíduos, eles pensaram e tal, refletiram e viram que era melhor que eles atendessem as pessoas de longe, né? Então, eles, pelo bem da sua saúde e por uma questão de prudência, eles então saíram de Londres. O que aconteceu? Aqueles 2 mil pastores puritanos entenderam que aquilo era um chamado de Deus. Um chamado de Deus para eles, em que o Senhor dizia para eles o seguinte, ó, a situação está aí. Não tem ninguém. Todo mundo foi embora, os políticos, os médicos e os pastores foram os primeiros que fugiram. Está aí o inferno na mão de vocês. E os caras assumiram. Os gigantes, como eu coloquei aqui, os gigantes se levantaram. E eles cuidaram daquelas pessoas, cuidaram de cada uma daquelas pessoas, cuidaram em cada detalhe da vida daquelas pessoas. Do atendimento espiritual, do atendimento médico, eles cuidaram de tudo. E assim, né, gente? Os caras ficaram ali. Não é, comigo não vai acontecer. Não, boa parte deles também pegou a praga. Né? As esposas pegaram a praga, os filhos pegaram a praga. Esses caras sofreram, gente. Sofreram. E, em 1666, Londres, então, foi queimada.
queimou a cidade todinha. E aí a peste acabou, né, pelo fogo. E aí eles cuidaram dos sem teto, das pessoas que não tinham nada. Eles também eram, né? É a situação terrível que eles passaram ali, mas que mostrava a grandeza do caráter desses caras. Quando a situação se restabeleceu, os pastores legítimos, aqueles que por lei tinham assumido lá, retornaram, certo? E agora, todos aqueles pastores puritanos que estavam ali efetivamente fazendo o trabalho, foram considerados ilegais e proibidos de pregar. Só que eles daí formaram pequenas igrejas clandestinas, né? Porque as pessoas, evidentemente, não querem ouvir aquele imbecil, né, que agora quer dizer que é pastor, que é pregador e tal, né? E aí, os puritanos eram perseguidos pela polícia. Havia ordens de prisão para eles o tempo inteiro. Cerca de 20 mil puritanos, não só pastores, mas pessoas em geral, viram a parede da cadeia, né? Foram presos. John Bunyan foi um deles nessa época. Ele escreveu O Peregrino, né? E eles foram para a cadeia porque não adoravam a Deus de acordo com os ditames dos bispos, mas só adoravam a Deus de acordo com o Novo Testamento. Aí tem histórias fantásticas como a do John Flavel, que chegou até a se disfarçar de mulher uma vez, fugindo da polícia, para conseguir ir para um lugar em que ele ia fazer um batismo, né? Tudo era escondido. Ele pregava, ele pregava no mato. Pregava no mato. Eles se reuniam assim, né? Eles combinavam na selva e tal. Tem histórias sensacionais. Esse John Flavel é um cara fora de série. E ele uma vez se atirou com o cavalo no rio e tal, para fugir da polícia, que a polícia ficava na cola dos caras mesmo, né? Mas eles faziam o trabalho deles. E faziam sempre bem feito. Para terminar, vamos ver agora, já o puritanismo está se acabando. Carlos II morreu. Ele era um católico romano disfarçado, Carlos II. Só que esse cara que assumiu no lugar dele, irmão dele, o Tiago II, James II, esse era um católico romano declarado. E ele queria trazer a Igreja da Inglaterra de volta ao catolicismo romano. Só que ali já não... Como eu falei para vocês antes, não havia clima na Inglaterra para catolicismo romano. De jeito nenhum, né? Vocês viram o que o Papa está sofrendo lá agora, lá, né? Não tem clima para catolicismo romano na Inglaterra. E aí, um grupo de nobres protestantes chamou o próximo na linha de sucessão, que era William, príncipe de Orange, para que ele viesse e tomasse o trono. E ele veio com o exército e realmente tomou o trono. Certo? E aí, finalmente, isso em 1689, e nós temos ali a Confissão de Fé Batista de 1689, que na verdade ela não é de 1689, né? Mas é o ano, 1689 é o ano que Guilherme III então assume o trono, e aí vem o Ato de Tolerância de 1689. Com esse ato, presbiterianos, congregacionais, batistas e até mesmo os Quakers puderam funcionar livremente. Você podia adorar o Senhor do jeito que você quisesse, desde que você fosse ortodoxo, protestante, né? Não havia problema algum. A lei não iria te perseguir, pelo contrário, ela iria te defender, certo? Então, esse foi um grande momento de vitória. O problema é que o estrago já estava feito, como eu falei ali, porque ao longo dos anos, a última geração de puritanos ficou naquele massacre, naquela perseguição, e não gerou uma outra geração de mesmo peso, de mesma qualidade, né? Eles conseguiram ali umas três gerações de puritanos e ali depois não teve mais, porque Oxford e Cambridge não tinham mais professores, não tinha mais ninguém à altura para gerar homens daquele calibre. E aí, então, o puritanismo deu uma parada, né? Em 1703 nasce Jonathan Edwards, então agora lá nos Estados Unidos ia acontecer alguma coisa diferente, mas aí já não é mais aqui os puritanos ingleses, que é para quem nós estamos olhando, certo? Então, era, na verdade, é isso aí. Esse é o quadro. Então,
contexto histórico em que os puritanos viveram, né? Muitas dificuldades. Gente, esse pessoal sofreu. Esse pessoal sofreu, certo? Um pastor puritano desse, ou um puritano qualquer desses aí, o que, que o cara via na vida dele? Na faixa de 50% dos filhos morriam antes de atingir a idade adulta, né? As esposas deles morriam dando à luz os filhos, né? Ou logo depois. Dor, sofrimento, dificuldade. Era assim que esses caras viviam. E tinham condições ainda de atender as outras pessoas. Esse é o contexto histórico. Nós não vamos mais voltar a isso, tá? Mas assim, vocês... Eu sei que é muito rápido, mas para manter em mente, assim, né? Porque aí existem fases diferentes, um pouco mais de liberdade, um pouco menos de liberdade, um pouco mais de chance deles se desenvolverem, um pouco menos e tal. E assim, o que tem que ficar na mente é principalmente a grande expulsão, 1662, porque ali os grandes, John Owen, Thomas Goodwin, Richard Baxter, John Flavel, William Bates, Thomas Manton, esses caras todos são expulsos das suas paróquias por essa grande expulsão e tal, e eram os grandes gigantes do puritanismo. Eu sei que eu estourei o tempo aí, mas a gente tinha que terminar esse aspecto aí. Vamos então encerrar agradecendo ao Senhor. Senhor, nosso Deus e Pai, nós te louvamos e agradecemos por esse tempo que tivemos juntos. Por essa introdução que nós tivemos aos puritanos, pedimos que tu nos ajudes nas próximas reuniões, para que a gente possa analisar a vida deles no casamento, na família, na sociedade, o trabalho, na igreja. Tantas coisas que a gente tem para vermos juntos, Senhor, principalmente em termos de aplicação da tua palavra. Como aplicar a tua palavra a nossa vida. É isso que nós temos a aprender com eles. A gente te agradece pela vida deles, por tudo que a gente pôde ver aqui hoje. Obrigado por esses irmãos todos que vieram aqui e passaram esse dia realmente aprendendo de ti. Te agradeço pela vida de cada um. Peço que leves a cada um em segurança até as suas casas. Obrigado pelo tempo de comunhão que nós passamos. Te agradeço pela instrumentalidade, pelo serviço da Regina, da Débora, todos os que ajudaram. Para que nós tivéssemos o nosso lanche. Obrigado pelo trabalho sempre do Cício também, na gravação, em todo o apoio tecnológico. Te agradecemos, Senhor, pela instrumentalidade de cada irmão da igreja. Pedimos que Tu nos edifiques e guardes para que nós possamos crescer na Tua graça também. Nós oramos agradecidos em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém.